Mas eu não estou a perder com ninguém. Eu estava a chorar. Já tirei aí, caralho. Está foda, eu não consigo. Está aí a levar butch. Assim não joga um caralho. Foda-se, como é que isto está a me matar? Olha, fora do radar. Também. Ih, está tudo a meter fora do radar. Que
Sim. Estás tudo bugado. E da Rocket. Online. Entra por mim que estou online. Entra por mim. Ou não? Estou online, tu. Olha, os barras estão a sair. E comigo também. Qual louco? Eu. O barras apareceu. É. Opa, tu estás a gozar. Como estás offline? Obrigado. Tu metes a minha conta com comandos de merda. Olha, agora buguei. Foda-se. Estou na tela preta. Epá, buguei, foda-se. Que nojo. GTA tá uma merda.